Conheça a Link Monitoramento, gestão eficiente com diversas ferramentas. É economia e resultados verdadeiros para a sua empresa. Solicite um orçamento 0800 006 3053 e você contratando um rastreador para o seu veículo de passeio, ganha a troca de óleo. A localização do cadáver do policial aposentado Mauro Barros, de 57 anos, aconteceu após uma denúncia anônima. O oficial Schneider da Polícia Militar acredita que houve uma luta entre a vítima e o autor do crime, numa residência que fica ao lado do terreno. O destacamento policial militar da cidade de Chambré recebeu uma chamada, nela informação de que teria um corpo dentro de uma fossa, numa residência do distrito de Elisa. A equipe deslocou até o local, foi confirmado, foi identificado esse corpo. Após algumas diligências ali no local ainda, junto com o pessoal da criminalística de Umuarama, foi visualizado sangue pela casa ali, alguns sinais de que esse corpo teria sido arrastado. Possivelmente, provavelmente, tenha tido uma luta corporal ali e na sequência esse indivíduo veio a óbito e foi arremessado dentro de uma fossa. Foi solicitado o apoio do bombeiro, o bombeiro de Umuarama, deslocou até o local e fez a retirada do corpo. Alguns familiares que estiveram no local ali acabaram confirmando para nós que se trata de uma pessoa que estava desaparecida desde sexta-feira. Familiares da vítima estiveram acompanhando o resgate, porém não quiseram conversar com a equipe de reportagem. Mas um amigo próximo do policial aposentado deu detalhes do sumiço do amigo e como era o comportamento do policial. E no domingo ela comentou que ele tinha sumido, a gente fez uns boletins de ocorrência, colocamos na internet, colocamos também nos grupos de amigos, né, para a procura dele. E já suspeitávamos de ter acontecido esse tipo de coisa, isso, entendeu? Mas a gente só podia acreditar vendo, né? E por incrível que pareça, hoje veio confirmar, né, o que a gente já suspeitava já até o momento. E aí foi feito aí o reconhecimento, agora eles tiraram ele ali, a gente viu que realmente é ele. Já tem algumas suspeitas já, vai deixar a cargo da polícia agora para investigar, né? As investigações deram início e os policiais descobriram que a vítima frequentava a residência onde um grupo de paraguaios mora. A polícia também quer saber se alguns dos moradores têm envolvimento com o crime. Tem algumas informações já, agora fica a cargo da Polícia Civil proceder às investigações. É a informação de que alguns masculinos que moram aí no local, né, provavelmente eles não estavam aqui no local agora, mas eles são daqui mesmo. Então, provavelmente, na sequência, teremos mais informações. Nesse caso, exige um trabalho por parte da Polícia Civil, que começa as investigações a partir de agora, para tentar identificar o autor ou os autores. Exato. A Polícia Civil, que é a Polícia Judiciária, vai fazer a investigação, um inquérito, para identificar e prender o autor. Foi confirmado que é um policial da reserva? Sim. Infelizmente, é um policial militar, né, da reserva. Então, vai ter uma parte de investigação também pelo Batalhão de Polícia Militar. Agora, existe alguma queixa que foi registrada por essa vítima de ameaças, algo nesse sentido? Essa informação a gente não vai repassar agora, porque vai ter investigação ainda. Repórter Marco Antônio com imagens de Alan Gabriel para o Rede TV Sul.